Olá, pois é, o Brasil mostra alegria para o mundo com a Copa do Mundo e nós estamos aqui mostrando a universidade para vocês. Entenda mais sobre uma pauta polêmica, a legalização da maconha promete debate e marcha, inclusive aqui em Santa Maria. Conheça o núcleo do curso de Direito ao UFSM que oferece assistência jurídica gratuita à comunidade. Também prestaremos nossa homenagem em memória a um grande professor e pesquisador de arqueologia aqui da universidade. Fique conosco, esse é o Jornal da UFSM. Unijuc, Núcleo de Integração Jurídica Comunitária, presta assistência gratuita a diversas pessoas que não têm como custear assessoria jurídica. O núcleo produziu até um mesmo manual para orientar a população sobre como se portar em manifestações populares, especialmente durante a Copa do Mundo. Olá, Jair. Muito bom dia. Eu estou aqui com a Júlia Maiká. Ela é membro do Núcleo de Interação Jurídico Comunitária da UFSM Unijuc e a gente vai conversar um pouco sobre o núcleo, falar qual é a função dele aqui na universidade ou também em Santa Maria e vai explicar também sobre o manual do manifestante que eles produziram aqui no núcleo. Bom, muito bom dia, Júlia. O que é o Unijuc? Como é que ele funciona? Unijuc é um grupo de extensão basicamente do curso de Direito aqui da UFSM. Ele busca fazer uma assessoria jurídica popular. E o que acontece assim, às vezes a UFSM, a universidade, fica muito naquela questão da pesquisa, né? Muitos pesquisadores e tudo mais, mas a gente criou esse grupo foi criado em 2004 pelos alunos, e ele é um grupo criado e conduzido pelos alunos que busca fazer essa assessoria jurídica popular. Sim. Basicamente, quem que pode ser atendido pelo núcleo? Qualquer pessoa. A gente busca fazer atendimentos coletivos de grandes grupos. A gente assessora aqui em Santa Maria o pessoal da Estação dos Ventos, lá do quilômetro 3. A gente está acompanhando também o pessoal lá na Caturrita. Mas basicamente não tem nenhuma restrição a que tipo de pessoas podem ser auxiliadas pelo Unijuc. Sim. De uma maneira prática, assim, como é que o Unijuc ele assessora essas pessoas? Assim, vocês vão até as pessoas? Como é que é isso? Isso. O intuito da extensão seria assim, realmente sair da academia, né? Buscar ver qual é o espaço que essas pessoas vivem, qual é a realidade que elas vivem e, a partir daí, verificar quais são as demandas que elas precisam ser atendidas. Então, basicamente, a gente vai até a comunidade, a gente informa direitos às pessoas e viabiliza elas para que elas possam conseguir regularizar a forma como elas vivem ou procurar, de qualquer forma, buscar os seus direitos. O que precisar, a gente sempre vai auxiliar. E sobre o manual do manifestante, como é que ele surgiu? Seguinte, o Unijuc, ele é com base no Programa Nacional dos Direitos Humanos e o Programa Nacional dos Direitos Humanos ele tem 6 eixos. Então, o Unijuc ele é dividido em 5 eixos de atuação, que é o eixo do sistema carcerário, direito à moradia, o eixo de mediação de conflitos, de gênero e de etnicidade. Ele é dividido nesses eixos e o eixo do sistema carcerário acabou criando essa cartilha, esse manual do manifestante. O que acontece? Agora, em período de Copa, a gente sabe que era previsto que fossem ocorrer manifestações populares. Então, o que aconteceu? O pessoal do grupo acabou pensando sobre fazer essa cartilha e de que forma poderiam ser informados direitos e deveres do manifestante. Sim. O que o manifestante, no caso, pode encontrar assim, ali nessa cartilha? Por exemplo, assim, ó, são informações do tipo. Ela é basicamente informativa para que o manifestante, quando estiver participando do movimento social, saiba o que ele pode fazer e o que ele não pode. Por exemplo, a gente indica que o manifestante sempre porte documento de identificação pessoal, questão das máscaras, né, que muito faladas agora aqui na nossa cidade. O manifestante pode sim usar máscara, só que, caso for solicitada, ele tem que retirar a máscara. Por exemplo, caso ele for apreendido, a autoridade policial queira levar para a delegacia ou para a polícia, ele tem o direito de saber por que que ele está sendo levado. Ele pode e deve questionar. Outra coisa muito importante, sempre tem que observar, o policial aqui em cima no uniforme, ele tem que estar devidamente identificado. Se não tiver, é interessante que o manifestante registre isso, porque é um dever da autoridade policial também. Outra coisa que na segunda parte do nosso manual, a gente fez um modelinho ilustrativo de um habeas corpus,
O que é um habeas corpus? Ele é uma peça processual que pode ser impetrada por qualquer pessoa. Ela não tem nenhuma formalidade, é uma peça gratuita, ela não precisa de advogado. Qualquer pessoa pode impetrar em favor de si ou de terceiro quando tiver a sua liberdade de locomoção cerceada, proibida, né? E, então, é muito, muito comum isso acontecer nos casos de manifestação. Então, assim, a gente fez justamente para que, caso a pessoa não consiga entrar em contato com o advogado, alguma coisa, ela mesma pode fazer, inclusive à mão, não tem nenhuma formalidade, para que a pessoa possa, então, requerer a sua liberdade de locomoção. E uma coisa muito importante que a gente precisa falar é que o Unijuque, justamente, o Unijuque é parceiro dos movimentos sociais. Então, o Unijuque justamente elaborou essa cartilha para quê? Porque, normalmente, às vezes, esse movimento social ele vem questionar aquela ordem pré-estabelecida, né? Então, o que acontece? Há sempre uma tentativa de se criminalizar o movimento social. Então, justamente, o Unijuque fez essa cartilha contra a criminalização dos movimentos sociais. O movimento social ele é legítimo, ele é lícito. Então, justamente, o Unijuque faz para que o manifestante, sim, vá, participe do movimento social, porém, ele saiba quais são os seus direitos, até onde é que vai, assim como a autoridade policial também saiba até onde vão os seus direitos e também os seus deveres. Como é que faz para a pessoa adquirir esse manual? O manual ele está sendo distribuído, divulgado nas redes sociais, na página do Unijuque, é Unijuque, mesmo só colocar Unijuque no Facebook, Núcleo de Interação Jurídica Comunitária, várias pessoas estão compartilhando, e assim, é muito fácil, o manual é só acessar, dar uma olhadinha, se quiser imprimir. E também a gente já pensou, agora nesse período de Copa, imprimir ele e ir para o calçadão. Isso é uma ideia que a gente tem de distribuir mesmo, de facilitar o acesso da população ao manual, que é uma coisa muito importante, né? Então tá bom, Júlia. Muito obrigado pela entrevista e parabéns pela iniciativa. Obrigada, eu que agradeço. Niju que agradece. Jair Alain. Em 2011, o Supremo Tribunal Federal liberou os protestos em prol da descriminalização do uso de drogas no Brasil. A partir dessa decisão, o coletivo Marcha da Maconha tem ganhado mais força em Santa Maria. O movimento começou em 2012. Em maio, a marcha reuniu centenas de pessoas em Santa Maria. O movimento luta pela regulamentação da maconha, que foi aprovada no Uruguai em 2013. No país vizinho, a legalização vai permitir a venda da droga em farmácias até 40 gramas por mês e ainda vai liberar o cultivo de até 6 pés de maconha em casa. Bom, a nossa causa é destinada a primeiramente dialogar com a população em relação à guerra às drogas e a toda a consequência que o tráfico causa. Nossa pauta inicial é a legalização da maconha. Mas é uma discussão que é muito mais profunda, né? Que é só o primeiro passo para uma grande mudança de políticas públicas. O uso medicinal da planta cannabis, mais conhecida como maconha, está sendo redescoberto pela comunidade científica. Além do Uruguai, Estados Unidos, Canadá, Holanda e Israel adotam sistemas de regulação específicos para o uso terapêutico e industrial da maconha. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, pretende alterar até o fim de junho o processo de importação de medicamentos que levam canabidiol, substância encontrada na maconha. Com cerca de 400 compostos químicos, a planta conta com mais de 60 princípios ativos específicos. O THC, tetraidrocannabinol, conhecido por causar efeitos relaxantes e analgésicos, é também a principal substância psicoativa que pode causar dependência química. Bom, a maconha, cannabis sativa, é uma planta que é utilizada, já foi utilizada como medicinal há vários séculos, há vários milênios, na verdade. Além dessa propriedade psicoativa, euforizante, nós temos propriedades medicinais, como uma propriedade analgésica importante, né? Propriedades antitumorais também, propriedades de diminuição da pressão intraocular, que seria benéfico para o tratamento do glaucoma, entre outras. A especialista ainda destaca que a maconha pode provocar efeitos a longo prazo. Mas a longo prazo, ela vai causar uma dependência psíquica, principalmente, que equivale mais ou menos à dependência psíquica ocasionada pelo álcool. Para este sociólogo, a legalização da maconha no Brasil traria alguns impactos na sociedade, como o medo. No primeiro momento, o impacto social seria, muito provavelmente, reações, se não generalizadas, circunscritas de pânico moral, onde a resposta social
a uma ameaça desproporcionalmente intensa, e ações de medo exacerbado quanto à possibilidade de que os jovens, ou não somente jovens, né, as pessoas em geral, fariam um uso indiscriminado e irresponsável do entorpecente, porque agora ele é legal, embora provavelmente fosse restrito de alguma maneira, a exemplo do que vemos nas políticas do Uruguai. Mas, e essa talvez fosse a consequência mais imediata e mais facilmente apreensível. Consequências mais efetivas em âmbitos de políticas de saúde e segurança, que no caso da concepção de drogas, desde meados do século XX, são sempre associadas, provavelmente seriam divergentes. É menos provável que, em termos de saúde, nós tivéssemos um agravamento muito grande de problemas em face àqueles já enfrentados por drogas legalizadas, como, por exemplo, o álcool. O senador Cristóvão Buarque, do PDT, discute a possibilidade de encaminhar um projeto de lei que regulamente o uso recreativo, medicinal e industrial da maconha no Brasil. E nós seguimos falando sobre a legalização da maconha no próximo bloco, o professor George Corno. Voltamos já! Estamos de volta aí com o Jornal da FSM. E olha, gente, aqui no Uruguai aqui houve a liberação, quer dizer, a legalização da maconha, né? As pessoas estão confundindo um pouco essa questão, achando que é só para o consumo. Não é bem assim. No mundo inteiro, onde esta droga foi liberada, ela foi usada mais para fins comerciais, não só para o consumo. E para falar sobre esse assunto, nós estamos inaugurando aqui, abrindo aqui um novo quadro aqui no nosso FSM, para esses temas polêmicos, dar a sua opinião. E nada melhor que convidar o professor George Corno, que é conhecido já pela sua cultura, professor de história, e também um homem muito antenado nos assuntos atuais, para falar sobre os assuntos. E hoje, né, nós escolhemos essa questão da maconha, porque inclusive está programada até uma marcha aqui em Santa Maria a respeito disso aí. George Corno, que prazer recebê-lo no programa, né? Mas e essa questão da maconha, Jorge, eu falo certo ou não? Quando você diz que a respeito da maconha, que o pessoal pensa que é só para consumo, mas a Holanda usa para fazer roupas, para fazer tênis, outras coisas mais, que na verdade econômica, inclusive, deu bilhões de dólares de retorno para o país. Essa posição do Mujica, legalizando a maconha, como é que tu vê isso aí? Qual é a tua opinião a respeito disso? Apesar da polêmica, né, Jair, sobre a legalização, eu penso que é correto, né, você fazer com que o Estado passe a legislar e se preocupar com a questão, em vez de ser a autonomia do tráfico, que sempre é o lado pior, né, das questões das drogas. A polêmica, obviamente, envolve desde a questão do consumo, passando pelo comércio, inclusive as questões medicinais. Os colegas da área médica divergem sobre o uso medicinal, né, colocando sobre a ineficácia, outros. Então, esse é um tema que eu, particularmente, não tenho domínio científico. Mas eu penso que a legalização, sob o ponto de vista do Estado, tem esse passo positivo. Por quê? Porque a questão das drogas ao longo do tempo, né, sobre listas e ilícitas, é também evada de muita polêmica. O que nós vamos ter? Por exemplo, nas comunidades indígenas, determinadas drogas que hoje são ilícitas, elas fazem parte da tradição histórico-cultural. A própria maconha, marihuana e outras têm essa conotação para muitos povos. Cânhamo. O cânhamo, né? Vamos pegar aqui o caso de São Leopoldo, a feitoria do linho cânhamo. É de toda uma tradição histórica que envolve a colonização alemã e que tem origem antecedente, inclusive, aos próprios alemães. A formação de São Leopoldo tem relação direta com a história e a cultura, né, do cânhamo. Então, o uso comercial do cânhamo é centenário ao longo da história. Nós sabemos hoje como essa, né, é uma planta que tem, pela sua consistência, um material muito forte para a elaboração de calçados, de roupas, né, sintéticas e assim por diante. Então, o debate não pode ser restrito apenas a essa questão da droga em si, né, como tem sido feito. Porque aí vem o preconceito, o desconhecimento, tudo aquilo que não leva o bom entendimento, né, dessa questão ao longo da história. Mas também tem um fato interessante, quando você fala a respeito do tráfico, os países que liberaram a droga, tipo Holanda, Portugal também, o tráfico praticamente desapareceu. E houve até um retorno econômico, porque a partir da exploração das casas especializadas disso, houve um retorno de bilhões de dólares a respeito... Porque o que se deixou
com o tráfico, a partir começou a pagar imposto. É, isso é a questão positiva sobre o lado econômico, né? Então, não é que problemas sociais não continuaram a existir, sobretudo porque a drogadição não se resume, obviamente, à maconha, né? É muito mais amplo o problema, sob o ponto de vista médico. Mas eu quero aqui ressaltar, eu tive a oportunidade, no curso de graduação, bacharelado, orientar um trabalho de um acadêmico chamado Marcelo Zanuello. E o Marcelo escreveu sobre a marcha da maconha. Ele é especialista no tema, ele é um militante desse que é considerado um movimento social e que acontece em Santa Maria, acontece em Porto Alegre e tem acontecido em várias cidades do nosso país. Então, o movimento social reivindica, né, todo esse contexto histórico que vem ao longo do tempo em relação à própria maconha e que tem o sentido positivo dado ao movimento. Nós temos que ter esse olhar, né? Aquela pecha geralmente preconceituosa, né? Inclusive de vincular subversão com maconheiro, coisa que foi muito presente nos idos passados, especialmente no tempo da ditadura, ele deve cada vez mais ser combatido. A compreensão sócio-histórica e cultural desse movimento remonta a uma tradição, inclusive pré-colombiana, nossa aqui na América, e deve ser levada em consideração. Me parece que isso é o mais importante, né, nesses momentos, em torno de questões polêmicas. O que foi feito no Uruguai e que tem repercutido, de certa forma, em alguns lugares, ainda é esse lado negativo, né, que agora está liberada, né, agora vai ser o paraíso dos maconheiros, e o debate não deve passar por aí, né, mesmo que as questões sociais e medicinais deve ser levado em conta em qualquer questão referente, né, a esse que digamos assim, entre aspas, um problema social e político. Agora, como professor de história, quando tu contextualiza e a possibilidade, obviamente, que você não é evidente, mas você pode prever através dos fatores históricos que pode acontecer. Nós temos pessoas que estão defendendo, Fernando Henrique Cardoso defende. Não, o Gabeira há muito tempo tem essa bandeira e está surgindo, aos poucos, surgindo outras pessoas defendendo essa bandeira. O que tu prevê para o Brasil, de repente, com esse movimento no mundo? Me parece que é o exemplo dado pelo próprio Uruguai. Tá? Nós passamos a transformar de questão de polícia em questão de Estado, em questão de política. Então, mesmo que nós não tenhamos consonância e defesa das posições políticas de todas essas figuras importantes, há de se reconhecer que estamos falando de um ex-presidente da República, de um deputado federal que tem um histórico de envolvimento com essa questão e são pessoas, no mínimo, responsáveis diante do tema que trabalham. Então, aqui corrobora essa opinião internacional de que a coisa tem que sair do âmbito do crime para passar a ser uma questão de Estado. E aqui está o mais importante ganho, me parece. A sociedade tem que ter essa compreensão. É aí que nós vamos, né, dar esse salto necessário, porque senão a única solução é essa, né? É a ótica da repressão, você combate com repressão, né? E pelo contrário, isso não tem minimizado, né, nem o problema do tráfico, nem o problema da criminalidade em torno da questão, digamos assim, entre aspas, drogadição, né? Uhum. E que sabemos que a questão da repressão nunca foi a melhor alternativa para tratar das questões sociais e dos problemas que envolvem a sociedade. É porque tem uma diferença entre a legalização e a liberação, né? Porque a liberação não é bem assim. A legalização é uma coisa, mas agora o consumo talvez é áreas restritas, né? Que é o caso do Uruguai, né? Um consumo controlado pelo Estado a partir de locais disponíveis para o cultivo que são controlados, né? O próprio sujeito individualmente ele não pode ter uma plantação individual da planta. Ele vai ter que ter, né, sempre essa restrição para o consumo próprio e ainda sobre o controle do Estado. Assim como a distribuição das farmácias públicas, né, para isso, todas elas com controle, né, do governo, ressalto isso, né, controle do Estado e da política e não mais do tráfico e do crime. É verdade. Bom, o tema é polêmico, né? Inclusive as empresas que comercializarem vão ter que destinar uma verba específica para dependentes depois, né, Jorge? Jorge, obrigado por ter vindo, né? Na próxima semana ele volta aqui com outro assunto polêmico. Por enquanto, fica-se aí para a discussão que ainda não se encerrou. Né? Ainda vai muito longe essa discussão, ok? Pequeno intervalo, voltamos daqui a pouco com o Jornal da UFSM.
isso aí, estamos de volta. E o resultado do concurso da IBSERF, Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, para a contratação de quase 800 novos funcionários do USM, foi divulgado na semana passada. A lista completa pode ser acessada pela página que aparece na tela. Normalmente divulgamos oportunidades que o FSM oferece para toda a comunidade acadêmica. Hoje teremos também uma formação que pode ajudar professores da instituição. Bom dia, Jair. Estão abertas as inscrições para o curso de especialização em filosofia no ensino médio. A pós-graduação à distância tem como público-alvo professores de filosofia e graduados em outras licenciaturas. As inscrições encerram no dia 4 de julho. E agora um pedido especial de doação de sangue do tipo A e O. O professor Romário Trentin, do curso de Geografia, está internado na CTI do Hospital Caridade. Os doadores devem ir até o Hemocentro do Caridade das 8 às 14 horas de segunda e sexta. É necessário muitas doações, então é importante a colaboração de todos. Franciele Fanaia Recchia para o Jornal da FSM. Obrigado. Bom, e a chuva contínua que atinge Santa Maria há uma semana tem causado danos na cidade. Só ontem, mais de 20 famílias saíram de suas casas. O bairro Campestre Menino Deus, próximo ao FSM, é um dos mais atingidos. E para ajudar as pessoas desabrigadas, doações estão sendo arrecadadas no Mercado Vargas, que fica na Faixa Nova, perto da rótula da universidade. E são aceitos gêneros de primeira necessidade e roupas. Na segunda-feira, faz uma semana que a UFSM perdeu um dos seus grandes pesquisadores, o professor da Arqueologia, Saul Eduardo Seigmilder, partiu, mas seu legado fica na história do UFSM. A jornalista Ana Kelly Rubim preparou uma matéria especial em homenagem a esse grande educador, que é uma referência em pesquisa arqueológica do período pré-histórico no país. Por onde passava, o professor Milder espalhava não só conhecimento, mas também muita alegria. Pessoa muito alegre, né? Sempre. Mesmo na situação mais difícil, quando a gente se perdia em campo, atolava uma caminhoneta, ele sempre estava dando risada. Nunca foi uma pessoa assim, de mau humor com a vida, sempre buscando tirar o máximo da alegria que ele pudesse de qualquer ocasião, sempre dando risada de absolutamente tudo. E vai ficar isso para a gente, né? Essa pessoa alto astral que ele é, estava sempre sorrindo, estava sempre brincando, né? Sempre nas sacadas, assim, olhando para a gente, e sacando alguma coisa, já brincando com a gente. E ele nunca perde a oportunidade de ensinar, de alguma forma. Ensinar, sim, lições de vida, ensinar lições profissionais. Não era uma pessoa que estava só preocupada em mostrar, faz isso aqui para mim, tem que ser assim. Não, ele dava a oportunidade de a gente discutir com ele. Professor, tem como ser assim, né, e tal. Então, ele tinha essa preocupação da gente também desenvolver a qualidade de pesquisa, né, e de interrogações também, né, de não dar as respostas prontas e de dizer, vocês fazem assim, que fui eu que fiz antes, sei como é. Não, ele deixava a gente experimentar também. E isso era muito bom. Não tem nada que pague essa convivência que a gente teve com ele, essa experiência que a gente teve com ele. Não tem dinheiro no mundo que pague isso, nada. Colegas, funcionários e alunos lembram com carinho dos momentos que puderam conviver ao lado do professor que completaria 20 anos de dedicação ao FSM. Primeiro, nós somos contemporâneos no mestrado em História do Brasil, na PUC. Lá eu conheci o Saul em algumas disciplinas. Eu lembro dele sempre levando o chimarrão, né? Era um consolo lá, além da teoria. Ele era grande, né? Alto e muito entusiasmado, muito vibrante. E claro, aquilo, ele enchia a sala, né? Quando chegava, assim, eu tinha uma sala menor que essa, que eu dividia com outro colega, que também já faleceu, né? Então, ele chegava, falava alto, né? E com muitos planos, né? Com muitos projetos. Quando ele chegou, o laboratório de pesquisas arqueológicas era de um jeito, né? Rapidamente, ele transformou aquilo. O laboratório mudou de perfil, né? E ele passou a reunir um enorme grupo de alunos, né? Muitos desses alunos hoje são arqueólogos, né? São mestres, são doutores, atuam na arqueologia, são professores, né? Eu acho que é bacana, assim, ele tem uma turma, assim, que ele formou, né? Muito grande. Tem uma história de um colega que entrou aqui,
também, que morava na casa de estudante. E estava um dia muito frio até, por sinal. E ele acho que tinha um ou dois casacos, e os casacos estavam molhados, tinha lavado. E aí o professor viu que ele estava com uma blusa só. E simplesmente saiu, comprou um casaco e disse, ó, eu sei que tu não tem condições e eu vou te dar esse casaco porque eu sei que não é fácil para quem está começando. Então, o professor simplesmente, eu acho que ele, com a relação que ele tinha com os alunos, passava um pouco dessa relação só da docência, da orientação, mas sim ele tinha uma relação também bem próxima do dia a dia, do cotidiano, das pessoas que faziam parte da pesquisa junto com ele, do laboratório, que ajudavam a pesquisar, a crescer no dia a dia aqui dentro, né? Os anos de dedicação renderam ao professor Saul um trabalho reconhecido em todo o estado na área da arqueologia. E as pesquisas desenvolvidas pelo Saul, os grupos de pesquisa que ele criou, todos os alunos que ele veio formar na área de arqueologia a partir dali, se tornaram referência, tendo o Saul como centro dessa referência. Então, grandes pesquisas do nosso estado, grandes descobertas, sobretudo alguém, né, que levou a sério essa profissão nossa, né, de professor universitário, que não separa o ensino da pesquisa e da extensão. Quer dizer, é a plenitude, né, do que se espera, sempre um colega produtivo, sempre um colega que, enfim, fazia o que não era só uma obrigação, mas uma paixão da vida cotidiana. Nesse sentido, fará muita falta. E juntos nós temos trabalhado, vimos trabalhando ao longo desses anos, numa comissão especial de resgate do patrimônio paleontológico e arqueológico dentro da universidade, que dava origem ao grupo de pesquisa de geoarqueologia, registrado no CNPq. Mas mais do que essa relação profissional, em que nós analisamos fósseis, material arqueológico, né, dos últimos milhares de anos aqui do Rio Grande do Sul e de vários lugares do país, nós tínhamos uma relação de amizade. E essa relação de amizade nada além do vazio na ciência, né, o vazio, né, que as pessoas deixam é muito grande. Para além do arqueólogo e quem trabalhava com a questão buscando o passado, né, para jogar para o presente, na nossa convivência ele foi muito importante dentro dessa militância de colocar, às vezes, né, contra hegemonicamente para a sociedade, que Santa Maria, em Santa Maria existia toda uma presença guarani, caigangue, ter lutado para isso, né, trazer para dentro da arqueologia a questão do presente, da responsabilidade com os povos originários, além do amigo, né, de todo o lance da amizade que teve com as comunidades, com a gente mesmo, não media esforço nos espaços públicos ou nos espaços onde ele estava, como professor ou como, né, agente aí da sociedade. O professor Saul coordenava o LEPA, Laboratório de Estudos e Pesquisas Arqueológicas. Lá, ele realizava grande parte de suas pesquisas, que serão mantidas pelos seus orientandos. A gente tem essa preocupação, né, de manter isso, de não deixar morrer o trabalho dele, né, porque é uma forma de memória, né, porque, na verdade, é muito difícil a gente se separar das pessoas que a gente ama, mas é mais complicado ainda quando a gente tem que separar das lembranças, né, que ficam. Então, é uma forma da gente manter essa pessoa viva na nossa vida, no nosso cotidiano, na nossa convivência, porque foi uma experiência de vida que cruzou com as nossas, né? Então, seria justamente isso, manter o legado dele, o trabalho dele, que ele vem desenvolvendo com cada um de nós, vivo. Então, uma saudade grande, e a gente espera que essa terra onde ele tanto mexeu e o que ele lidava agora possa ser uma boa morada, né? Para a comunidade universitária, fica a obra, o exemplo de dedicação, solidariedade e de alegria, companheira inseparável do professor Saul. E com essa lição de vida que encerramos o Jornal da FSM de hoje. Lembramos que você também pode nos assistir na internet pelo site fsm.br/tvcampus. Bem, gente, a nossa equipe, hoje segunda-feira, foi a Porto Alegre para assistir o jogo, né, da Alemanha contra a Argélia, juntamente com o pessoal do LACEN, né? Então, nos próximos programas nós vamos ver como é que foi o acompanhamento, né, da turma lá em Porto Alegre, ok? Breve, breve, vou mostrar para vocês. Bom dia a todos e até amanhã.